Ok, chegamos aqui à última seção, que é a aparência e controle dos painéis com as funções do programa F1 até F12. Tá? Então, a gente vai falar sobre essa aparência desses botões aqui embaixo, que na verdade não são botões, são panels, né? Um panel, dentro desse panel tem um label e tem um image aqui do lado. Todos eles são assim. Tá? Como é que eu fiz isso daí? Eu tenho aqui um panel F1 mouse e enter, onde eu coloco o bevel outer para height e o bevel width, a largura do bevel, para 2. Por isso que fica com esse visual aqui, olha, o outer e o width para 2, largura para 2. Ok? Isso acontece quando eu entro com o mouse no componente, no panel. Entrei com o mouse no componente, ele faz o efeito. Tá? Ao sair do componente, basta colocar o bevel para none. Então, entrei no componente, ele faz o efeito. Sair do componente, ele coloca o bevel dele para none. Ok? Se eu clicar no componente, eu chamo o método identificaCliente, que é a mesma coisa de eu pressionar F1. O que acontece quando eu entro no F2? Mesma coisa. Entrei no F2, ele faz lá o efeito, né? Saí do F2, coloca para None, cliquei no F2, aciona o menu principal. Tá? Então, são todos os procedimentos dos panels que estão aqui, do panel F1 até o panel F12. Tranquilo? Mas tem um detalhe. E se o usuário ele apontar diretamente para a imagem aqui, rapidamente? Você vê que a imagem ela está bem conectada ao panel, né? Se o usuário ele bruscamente tirar o mouse, pode ser que o mouse ele não passe por cima do panel e aí o botão ele ficaria assim, né? Ele não perderia o efeito dele. Então nós temos que colocar esse mesmo controle tanto no label quanto na imagem. Como é que a gente faz isso? Você seleciona o label e simplesmente no onClick você chama o mesmo panel F1 onClick. No mouse enter você coloca o panel F1 mouse enter e no mouse leave você põe o panel 1 mouse leave. E assim você faz para todos os outros, tá? Mesma coisa você faz para o image, aponta para os procedimentos do panel. Mesma coisa você faz aqui nos labels e images dos outros botões. Não precisa escrever de novo o método. Basta você aqui no evento apontar para aquele método que já está escrito. Tá? Então é isso. Aqui nós terminamos com a nossa unit principal. Mas essa nossa unit principal ela chama duas units que não tem tela visual e não são controller. Nós precisamos analisá-las agora também. É a unit USF. Nós já até abrimos essa unit e vimos alguns métodos dela, mas vamos analisar todos os métodos agora, tá? Então, suprimento. Suprimento é chamado lá da unit principal. Eu chamo o método suprimento do ACBRSF, passando o valor, passando o nome suprimento e a descrição que veio aqui, tá? E dinheiro, que é o meio de pagamento. Sangria, mesma coisa. Passo o valor que veio aqui, sangria, a descrição que veio aqui, e dinheiro como meio de pagamento. Se eu pressionar aqui Ctrl Shift barra de espaço, eu vou ver quais são os parâmetros que esse método espera. Então, ele espera o valor, espera uma observação, e ele tem esses outros dois parâmetros opcionais, que é a descrição e a forma de pagamento. Descrição FPG é a descrição da forma de pagamento, tá? Método cancela cupom. Simplesmente chamo o cancela cupom do ACBRSF. Redução Z. A redução Z vai ter mais alguma coisa, né? Então eu ponho lá no caption do label mensagem redução Z aguarde. Eu verifico no pré-venda controle se existem pré-vendas pendentes. Isso é um dos requisitos da legislação. Chamo o método cancela pré-vendas pendentes. Então, olha, sempre na redução Z eu verifico se existe pré-vendas com a situação P. Se existir, eu cancelo todas essas pré-vendas, tá? Aqui tem um todo interessante.
né? Primeiro eu vou setar a mensagem como PV, porque eu preciso imprimir esse cupom, tá? E tem que ter uma mensagem lá embaixo com PV e o código do cupom, né? Eu abro o cupom, só que aqui eu estou imprimindo apenas um item, um cancelamento de pré-venda, e depois eu estou cancelando o cupom. O todo é o seguinte: é necessário imprimir os itens da pré-venda, né? Por exemplo, o cliente foi na loja, fez uma pré-venda com 600 itens, tá? 500, 100 itens, foi embora. E aí, na hora que eu for cancelar a pré-venda, eu preciso imprimir esse cupom com todos os itens? Tá? Então, esse é um to-do que a gente vai discutir no EAD, tá? Depois que eu cancelo, que eu imprimo aí todos os cupons e cancelo, eu atualizo todas as pré-vendas que têm situação P para C, né? Cancelo todas elas no meu banco de dados, tá? Ok. Depois eu chamo a redução Z, aí eu chamo um método do PAF, que é o método gravar R02 e R03. E aqui vem outro todo. Nós devemos gerar o 60M do Sintegra nesse momento. A gente vai voltar de novo nessa redução Z aqui, quando nós estivermos na tela da geração do Sintegra. Tá? E qual é a mensagem que a gente informa após a redução Z? Terminou a redução Z, qual é a mensagem que a gente vai informar aqui? Caixa fechado? Tá? Então, mais dois todos para nós analisarmos no EAD. Leitura X, ele emite a leitura X, abre cupom com a informação que foi passada aqui. Vende item, nós já vimos. Efetua forma de pagamento, vai ter. Ele vai pegar o código do pagamento, do total tipo de pagamento, que é um VO que eu passei aqui. E vai pegar o valor também do total tipo de pagamento, que é um VO que eu passei aqui em cima, tá? Total tipo de pagamento, VO. Subtotaliza cupom. Você pode passar aí um desconto ou um acréscimo para subtotalizar o cupom. Fecha cupom com uma observação e cancela item, o item que você quer cancelar. Né? Isso é a nossa unit USF, tá? Vamos dar uma olhadinha na unit UPAF. A unit UPAF é a unit que vai gerar alguns daqueles registros. Eu tenho aqui, por exemplo, nós não vamos analisar toda ela agora não, tá? Mas a gerar tabela produtos é algo que eu chamo aqui, né? Quando eu estou, por exemplo, no, vou cancelar esse cupom aqui. Aqui, ó. Tabela de produtos. Eu não chamo tela nenhuma, né? A própria tela do caixa já pergunta se eu quero gerar tabela de produtos, tá? Nesse momento, aqui dentro de o caixa, eu chamo o PAF para fazer isso. Então, olha, o PAF gera tabela produtos. O que é que faz o gera tabela produtos? É aquilo que a gente viu na demonstração do componente do PAF, né? Só que lá ele estava correndo uma lista qualquer. Aqui nós estamos fazendo o seguinte: nós carregamos uma lista de produtos, nós vamos no produto controle e chamamos o método tabela produto. O método tabela produto, ele vai carregar todos os produtos da tabela de produtos, tá? Ele vai colocar esses produtos numa lista e vai retornar essa lista aqui para o PAF que chamou. Eu pego essa lista, eu testo, né, se a lista ela não está nula, se não é um ponteiro nulo. Se não for, eu preencho o header aqui do arquivo, né? E eu limpo o registro P2, tá? E começo a correr a lista aqui, olha. Ok? De zero até o tamanho da lista, o que é que eu faço? Eu crio um novo registro P2, um registro definido aí no componente, e gero esse registro. Próxima iteração, crio outro registro P2 e gero esse registro. No final de tudo, eu crio o arquivo PAFP. Tá? Então é isso que faz dentro da unit UPAF a gera tabela produtos. Eu também chamo aqui de UPAF o gera arquivo estoque. A mesma lógica, tá? O que é que o gera arquivo estoque vai fazer?
ele vai chamar também a tabela produto, ok? Só que agora ele vai preencher outros dados para gerar esse arquivo, né? Mesma lógica de correr a lista, e no final das contas eu gero o arquivo pafe. O que mais que eu chamo da upaf? Eu chamo gera movimento SF. Esse aqui. Gera movimento SF. Ele primeiro pega. Ah, esses são os registros do R01 até o R07. Ok? Então, o R01 são os dados da empresa, da impressora, né? É a abertura do registro, tá? Depois o R02 e R03, um é filho do outro, né? São os contadores de redução Z e os detalhes da redução. Vamos abrir aqui o documento novamente. Documentação infra. Legislação do PAF-SF mais TEF. Não, isso aqui não. Roteiro de análise também não. Ato COTEP. Aqui, os requisitos, tá? R01. Pronto, ó. R01 é a identificação do PAF-SF, do usuário e da empresa desenvolvedora e dados do arquivo. Que a gente fez aqui, nessa primeira parte, tá? R02 e R03, o que que é isso? O R02 é a relação de reduções Z. Então a gente vem aqui no registro R-Control. Eu tenho um controle chamado registro R. Esse registro R-Control, ele vai gravar o R02, gravar o R03, gravar o R06, gravar o R07. E vai gerar as tabelas para mim, da R02 até a R07. Então, nesse momento aqui, olha, eu chamo a tabela R02. O que é que ele faz? Seleciona tudo que tem em R02, que é a tabela que armazena aí as reduções Z, ok? Ele retorna para cá com essa tabela. Eu corro esses dados da tabela e vou criando o novo registro R02. Para cada registro R02, eu chamo uma lista de R03, que é filho de R02. O que é o R03? O R03 é o detalhe da redução Z. Tá? Eu também tenho uma tabela que armazena isso daí. São os detalhes da redução Z. Ok. Concluir isso daí. Eu vou fazer o registro R04 e R05. Perceba que eu não tenho tabelas para R04 e R05. Como é que funciona então? Eu tenho uma lista R04. Dentro de registro R-Control, eu chamo a tabela R04. A tabela R04, ela vai instanciar uma lista de VOs do tipo R04VO. Só que ele faz aqui um join com SF venda cabeçalho. E SF movimento, tá? Por que isso? Veja que aquele tempo eu estou apenas contando para ver se existem registros, né? E aqui é que é feito realmente a consulta, né? Porque o R04, o que é o R04? Cupom fiscal, nota fiscal de venda ao consumidor e bilhete de passagem. Então, os dados desse R04 estão na minha tabela venda cabeçalho. Opa! Pré-venda cabeçalho não, venda cabeçalho. Ok? Por isso que eu estou selecionando tudo aqui de venda cabeçalho. Retorno para o PAF, né? Para cada registro de R04, eu posso ter vários R05. O que é o R05? É o detalhe do R04, né? Como está dizendo aqui. Tá, eu não tenho a tabela R05 aqui porque é o meu SF venda detalhe. Tá, então eu vou preencher a lista R05 chamando o tabela R05
e vai vindo o meu SF Vendor Detalhe. Tá? Volto lá para o PAF. Terminei o R05, vem o R06 e o R07, né? R06 e R07, eu tenho as duas tabelas aqui. Mesma lógica, eu chamo uma lista de R06, carregando os dados da tabela R06. Para cada registro de R06, eu posso ter vários R07. Ok? Chamo a tabela R07, que vai me trazer os dados da tabela R07 aqui no banco de dados. Retorno para o PAF. Tá? E no final das contas eu salvo o arquivo pafr.txt. Ok? O que que a gente chama mais aqui diretamente do caixa relacionado ao PAF? O PAF. Que mais? Gera tabela, gera arquivo de estoque, gera movimento. Identificação do PAF-SF. O que é isso aí? Esse é um relatório, né, que eu vou chamar passando alguns dados, né, os dados que estão disponíveis lá na legislação. E a pergunta do Tudo: esse relatório está dentro das especificações? Então vamos discutir isso daí no EAD. O que mais que eu chamo aqui? O PAF ponto e pronto, né? Os demais procedimentos aqui do PAF eu estou chamando de outras telas. Tá? Então, quando nós estivermos analisando essas telas, nós vamos voltar aqui na tabela OPAF para verificar que vão ser esses daqui, né? Gravar o R, não, é o gravar 60M 60A. Tá? Eu gera produto a gente viu, estoque a gente viu, movimento do SF nós vimos. O gravar R02 e R03. Tá, isso deve acontecer quando eu chamo a redução Z. Isso mesmo, olha. Gravar R02 e R03. Tá? Gravar 60M 60A também ocorre quando eu chamo a redução Z, mas a gente vai entender direito o que é esse 60M 60A quando nós estivermos na tela do Sintegra, tá bom? Então é isso, terminamos aqui as explicações sobre a tela principal do sistema, que você observa que ela chama diversos procedimentos de outros controles, chama outras telas do sistema, por isso mesmo que ela é a tela principal, né?